Esse update da Valve de quase 10 anos pode ter salvado a carreira do Fallen. Sim, pode parecer estranho, mas eu vou explicar. Embora o mapa preferido do professor seja Train, pra mim, é certo que o mapa da carreira dele no CSGO foi Overpass. Foi lá na Over que sua melhor jogada aconteceu, Over também que o primeiro Major do Brasil foi conquistado, e até numa história mais recente, quem não lembra desse round final contra a Cloud9, mano, isso daqui marcou aí uma geração. Mas o que muitos não sabem é que quando a Overpass chegou ao CSGO, isso lá em 2013, ela era completamente diferente da que conhecemos hoje. E nem tô falando da Overpass do CS2, eu tô falando da última Overpass que tínhamos ali no CSGO. A primeira Overpass foi com certeza o pior mapa oficial da história do jogo. Ela era completamente desequilibrada, os caminhos não faziam sentido nenhum. Lembram daquele pé bugado do Olof em 2014? Então, naquela época a Valve já estava buscando melhorar o mapa, colocando inclusive uma placa de aço para evitar o pezinho que antes era muito mais fácil de ser feito, bastava subir no amigo, não precisava de nenhum boost. Fato é que a Overpass mudou muito durante o tempo e se não fosse a Valve acreditar, persistir e investir nesse mapa, talvez a carreira do Fallen não tivesse sido a mesma, afinal, os grandes feitos de sua carreira passaram ou aconteceram ali no Overpass. Hoje eu me reuni com amigos e inscritos para jogar a primeira versão da Overpass de 2013 e vocês verão como que esse mapa é escroto. E sim, eu gravei esse vídeo há 4 dias antes do CS2 lançar, agora nem dá mais para jogar CSGO, girar mapas de 2013, então aproveitem bem esse vídeo. Rapaziada, rapidinho, pra quem não viu o vídeo de mais cedo, tô aqui pra avisar que o novo sorteio pra quem utilizar o cupom Dog Nuke Drop já tá valendo. São 10 facas aquecimento de aço, mais uma Cablo Gen com adesivo do Fallen. Usou o cupom Dog, preenche o formulário que tá na descrição e fique tranquilo que esse sorteio, ele é adaptativo, ou seja, se eu notar que muitas pessoas estão usando o cupom e preenchendo o formulário, eu colocarei mais itens no sorteio pra aumentar a chance geral e continuar sendo o canal que mais sorteia no Brasil. Acho que no mundo, inclusive. Vi-drop.com, usa o cupom Dog, preenche o formulário que tá na desk e é isso. Aviso dado. E aí, Luquinhas, tá ready? Yeah, baby. Nossa, os caras estão tudo com a voz dogada, mano. Eita, cuzão! Ô, Lucas, dropa os peitos. É 2000, na moral? Toma. Aí, valeu, parça. Mano, eu vou ficar aqui na pra nós, tá? Eu vou bezinha. Onde eu jogo, será? Eu acho que eu vou ficar no céu mais recuado, mano. Não conheço muito o mapa, tá meio apertado, velho. Olha esse bomb site B, rapaziada. A gente conhece, né? Mas tá daquele jeito. Mano, não tem nem onde você ter se proteger, velho. Sem caô, mano. Ó. Mano, acho que vai entrar bem, galera. Nossa, olha essa... Depois olha essa liga, velho. Matei dois aqui. Nossa, boa logo, hein? Opa, calma aí que tem um pra cá. Passou um bomb, passou um bomb. Tem bomb. Calma aí, eu vou por baixo. Tá. Ó o Chico Moedas do outro lado ali, ó. Safado! Você traiu a Luísa, cara! Cara, você vingou o Whindersson, cara! Não, ó, zoeira. Lucas, não. É zoeira, zoeira. Nem foi comprovado, mano. Tá falando b**** aí, nem sabe, parça. É zoeira. Ó, tomei. Tá no sapão. Ele vai ganhar o round. Não, vai nada, parça. Meu Deus. Boa. Meu Deus, tem barriga. Ai, meu Deus. Cadê aí, parça? Vai tomar um sapão. Mano, o CSGO tá lagado, velho. Eu acho que eu vou atualizar pro 2. Ah, jura? Ah, então, entendeu? Não, Lucas. Aí, valeu. Tem fundo. Relaxa, moeda. Fundo é meu. Oh, matei. Oh. Mais um. Boa. Boa. Eu fiz uma nota ainda, tá? Porque essa arma aqui, mano, faz grana. Chico, boa. Se tu me quiseres, sou dessas mulheres. Eu vou puxar uma AWP, rapaziada. Embora eu esteja, mano, horrível com essa arminha, velho. Mano, eu tive uma ideia depois pra você que tá com AWP, velho. Qual? Pezinho maluco. Nem vem. Não, é sério, é sério. Era quem inventar, mano. Não, é sério. Nem vem. Vou cravar ali em cima. Tem que pode vir por baixo também, mano. E fundo. Rapaz. Fundo entrou A, galera? Não. Calma aí que eu tô meio que concentrado aqui, pai. Cuidado, parça. Mano, passou fundo e banheiro. Quem que tá nessa porra que não passa merda da informação? Ah, você tá dando a cara igual um dead. Pô, pensei que tinha alguém ali na frente. Não. Tem AWP no caminhão. Nossa, o Lucas foi humilhado. Pudim? Pudimzinho. Dá o pé de novo, Lucas. Às vezes pode funcionar bem. Vai. Aí, boa. Vai. Oh, eita. Vai ter pra B, galera. Pode receber. Peguei um aqui. Isso, mano, nice. Forte, hein? Roubado. Caralho, esse pezinho é forte, hein? Nossa, sai fora. RZ. Olha isso. Dá pra pegar a informação inteira. Oh! Sabem nem de onde estão vindo, mano. Sabem nem de onde tá vindo, tadinho. Mano, coitados, velho. É roubado. Quer ver na visão deles, tá ligado? Ó, tem aqui. Visão dele ou visão dela? Nossa. Que isso? Vamos bagar pra rua porque é gol. Ó, tá aqui também, Florer. Boa. Nossa, só no scoopzinho, pai.
Roubado, mano. Será que eles vão fazer isso no CT também? Eu quero ver eles acertar eles. Mas a gente já vai estar ligado, tá ligado? A gente já vai estar ligado que eles vão estar ali ligados nesse pé, possivelmente. Você vai me dar 1000 cruzeiros de gorjeta com dinheiro da gorjeta. Só que eles podem estar ligados que a gente já vai estar ligado e eles não vão fazer o pé. É, tá, entendeu? O miserável é um gênio! Reversa da reversa da reversa do mundo. Será que dá pra dar pezinho aqui? É você que tá atrás de mim? Calma aí. Levanta, levanta. Ué. Vai, vai. Não consigo levantar. Então vou ter que ir pelo valorante. Calma aí. É, 3 pelo menos. Não dá pra levantar. Cara, é mais ou menos bom. Essa tecla é forte pra caramba. Só que tem um bagulho que eu não entendi até agora, Lucas. O quê? Não tem caminho profundo aqui do banheiro, mano. Olha isso. Doideira. E, mano, na porta você viu o reflexo da Vertigo. Cadê? Eu tô falando? Olha aí. Meu Deus. Reflexo da Vertigo. Meu Deus, mano. O CS era quebrado, velho. Será que é um easter egg, velho? Olha o demônio! O CS era quebrado, mas o CS2 não. O CS2, ele é perfeito. Nossa, que isso? Esse aqui? Ah, não, é você. Você tá morto, né? É, eu tô te perguntando. Vai, então... Nossa! Ô, bebê. Ai, papai. Ai, Calica. Que isso, velho. Dá um drop aí, cachorro belga. É, eu dropo. Mas eu não sou cachorro belga. Eu sou um cachorro búlgaro. É mais raro. Oxe, nem existe isso, mano. Existe. Só que eu sou o único. Tio, eu vou tentar fazer uma parada, mas eu não sei se vai funcionar, mano. Pode ser bom, mas pode ser horrível. Que é tipo marotar aqui, ó. Não sei nem se tem como, mano. Tá, eu vou inventar. Nossa, eu tô cega. Pegar 3 na faca aqui, imagina. Tá louco? Será que eu vou ficar o round inteiro aqui? Não vai ter um, mano. 2000 anos depois. Será? Se abrir aquela porta, cai no fundo, não? Pô, não tem nem como abrir, mano. Mais fácil cair na vertigo. Não tá um B? Acho que foi. Não, foi não. Ó! Nossa, ainda me deu uma bala. Eu tava olhando aqui, então provavelmente não vai ter aqui. É louco. No. Ele abre pra trocar, mano. Ele abre pra trocar. Tá, rapaziada, ó, vai todo mundo rushar meio, cair liga e B. Fechou? Dá a bomba pra mim, pô, Santomo, aqui atrás. Cadê a liga? Vai ter que ser pelo meio mesmo. Então, é pelo meio mesmo. Eu vou entrar atrasado por aqui. Passei liga, mano. Passa liga. Vocês têm que descer pra B, vocês têm que descer pra B. Ou agora eu vou tentar matar de lado aqui. Eu acho que já matou. E ferrou, mano. Aí ferrou. Toma! Filha da mãe. Mano. Ô galera, vocês não matam um, mano. Vamos comprar tudo não, vamos fazer um eco. Vamos rushar essa B, mano. Todo mundo pelo sapão lá, só pra tentar garantir o plant. Luquinhas é ficar falando com a ex, que já não é mais ex, é meio ex, meio atual. Ah, que é nada, mano. Quem dera fosse. Quem dera. Quem dera eu pudesse voltar como era antes. Vou plantar, tô nem aí. Nossa, que plant fácil esse, mano. Tira a cara, tira a cara. Atira. Boa. Vamos ficar aqui atrás. Fica aqui, Lucas. Eu jogo primeiro, joga em segundo, tá? Eles não vão achar que é 2 aqui, não. Ah, tá. Eu morro primeiro. Olha as nossas costas só. Olhando costas, olhando. Boa. Morre, desgraça. Vai. Ai. Mano, não morre, você viu? Se esse morresse, já era. Eles não vão ter tempo. Aí, ó. Qual o percal? Aqui tem vertigo também, mano. Que negócio maluco, tio. Ué, será que... Deixa eu ver a porta aqui na base. Mano, também. Que isso, velho? Será que isso é uma teoria da conspiração? Será que a Overpass tem uma ligação com a vertigo? Amanhã, no canal do Jabuti. Tigo. Mas ó, também, quer um easter egg? Pode pegar a bomba. Vem cá ver. Agacha aqui, olha na ponta daquela planta ali, ó. Agora você vai ver a torre de Ibiza. Tortona pra esquerda. Ai, sai. Olha isso, velho. Tá vendo vertigo também. Lucas, ó o maroto. Ô, Fer. Fala assim, Fer, olha pra trás. A marotana aí, irmão. Fer 2017, mano. Bora, família. Bora matar esse game. Vamos deixar eles fazerem muitos pontos, senão, mano, já estão ligados, né? Ô, Lucas, você que tá comigo, meio, não? Tem meio, parça. Tem meio. Tá em meio, velho. Calma aí que eu vou... Mano. Tá de alta aí, parça. Essa banca tá uma bosta, velho. O cara tá muito lagado esse server, parce. Vou plantar, hein. Ó, Lucas. Comeu. Jogou. Ele é um cara, Oliveira. Não! Mano, vamos rushar essa B, galera. Bora. Então os caras vão estar ligados daquele jeito. Nossa, você tá jogando muito. Tô sentindo meio lagado, rapaziada. A voz dos caras estão lagadas, o jogo tá um pouquinho lagado. Isso daí é a parada aqui, mano. Certo, tá sendo apagado. Boa, vou plantar, plantei.
Nossa, peguei um pixel bom aqui, Lucas. Dog. Me ferrei, Lucas. É um pixel que não é dos melhores. Beleza, liga. Tira a cara, parça. Já passou os dois, já passou os dois. Porra, time. Ah não, Jota. Ô, Jota. Tá cheatado. F***do. Galera, vocês têm que aprender a tirar a cara quando a bomba tá plantada, mano. É o segundo round, rapaziada. De novo, mano. Pô, valoriza. Ninguém aqui vai ganhar o round fazendo a partida fazendo kill, tá ligado? A gente vai ganhar junto, mano. Tem que valorizar, pô. Não ganha quem faz mais kill. Mano, esse cara tá agressivo, Lucas. Nossa. Tá. Vamos abrir aqui. Tá lá, tá no meio. Tinha como passar, não. Onde? No meio. Dropou a bomba atrás. Bomba dropada. Ali, Lucas, no corpo, ó. Nossa. Que isso? É. CS2 tá acabando com nós. Vamos tomar a virada, viu? Não. Galera, confia nessa call, mano. Confia nessa call. Puxa B, vai todo mundo ali pela varanda e se fecha. Vou fazer o lurker na liga. Te ajuda, tem... Fundo, fundo rushou. Ah, mano. É com você, Lucas. Será que tem que jogar pra nós? É com você, Luquinhas. O Kito joga, mas você joga mais que ele, tá? Agora. Então se precisar de você, você ganha. Boa! Vamos. É agora. Ô, Lucas, vamos cimentar aí. Vou tentar pegar o cara. O cara vai estar no pezinho ali, eu tenho certeza. Tá. Você passa pulando. Ou aquele que a gente tava dando? Aquele pezinho? Aham. Uhum. Ali mesmo, onde você tava dando pra mim? Não. Vem aqui. Os barulhos de cimento, tá vendo? Boa, vamos entrar? Tem mais bomba. Mas você falou. Boa. Vamos lotar a céu. Outra vez céu. Tira a cara que eu vou pegar uma faca. Aí, corri. Tem aí, Ria. Boa. Oh, otário. Nossa, boa. Ó, vou botar uma bang aqui. Tá lá, não trola. Ganha esse round. É o Jota Coins. Quem pegar ele na faca pra me vingar, mano? Luquinhas. Boa, pode ser. Mano. Ele é safado, hein, mano? É, pega ele na faca. GG demais, sabe? What the fuck, mano? Conclusão final, que essa overpass era horrível. Assim, horrível, nojenta. É meio óbvio, porque a Valve mudou tudo. Praticamente refez o mapa do zero. É isso. Se inscreva no canal, 1 milhão de inscritos, estamos quase aí. E é isso. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 337. Fá. Low.